Oi, gente, começando mais um Plock do A Cure for Dessert. E no programa de hoje que eu vou falar pra vocês é sobre a Lenotre. Tem um monte de gente no site me perguntando como que eu fiz pra entrar, como que funciona a escola. Então eu vou contar pra vocês tudo que aconteceu do processo desde o início, quando eu vim pra cá, antes de vir pra cá, o que tá acontecendo agora até o final desse primeiro mês. O resto eu ainda não posso contar, porque eu ainda não passei por isso. Mas depois eu posso fazer outros vlogs sobre o restante do processo da escola. Eu resolvi fazer o vlog e não escrever, não ter que ler um negócio gigantesco. Só que a lista de coisas pra falar é gigante, então talvez eu tenha que separar esse vlog em uma ou duas partes, vamos ver como é que vai ficar. Como realmente eu percebi que não tem muito review por aí, eu vou colocar a minha experiência de como tudo isso aconteceu e espero que eu possa ajudar um pouquinho quem tá vindo pra cá e quem tá em dúvida sobre qual escola fazer. E é isso, espero que vocês gostem desse vlog. Vamos lá, porque vai ser extensa a lista. Bom, vou começar pela inscrição na Lenotre, que eu não digo processo de seleção, eu realmente digo inscrição, porque eu acho que é basicamente o que aconteceu. A primeira vez que eu entrei em contato com eles me pediram um currículo do que eu já tinha feito. Eu fiz um currículo extenso na área de estudos em confeitaria, na área de trabalho não, eu simplesmente só trabalho com o I Could Kill for Dessert, e eu achei que o processo de seleção fosse um processo mais difícil. Eu coloquei tudo que eu poderia ter colocado no meu currículo que eu já tinha feito, porque eu achei que era um processo de seleção complicado e que existiam muitas pessoas para entrar. Quando eu cheguei na Lenotre, eu percebi que não era bem assim. Porque existem várias pessoas dentro da minha sala que não têm experiência nenhuma, nem em trabalho e muito menos em estudo de confeitaria ou culinária ou qualquer outra coisa relacionada à gastronomia. E eu cheguei à conclusão que não era assim tão difícil de entrar. Agora, como eles fazem esse processo de seleção, eu não sei. Eu não sei se existem milhões de pessoas que mandam currículo pra lá, eu não sei se são poucas as pessoas que mandam currículo pra lá, eu sei que pra mim foi muito simples de entrar. Até porque eu mandei o meu currículo com quase um ano de antecedência, então pode ser por isso também que não tenha sido difícil de entrar. Aí depois da parte que eu fui aceita, eles me mandaram um roteiro de todas as coisas que eu deveria fazer pra vir morar na França. Uma dessas coisas é a questão do visto pra você morar na França. A única coisa que eu sei é que você tem que ir no Campus France pra pegar algum tipo de documento que você vai ter que preencher, anexar com todas as documentações da escola, levar até a embaixada francesa pra daí a embaixada francesa te dar o visto necessário pra você morar na França pelos determinados meses que você vai ficar aqui. Mas eu não sei exatamente certinho como isso funciona, porque eu não tive que fazer esse processo. Outra coisa que a escola pede é um seguro contra acidentes. Custou mais ou menos uns $800 pro ano inteiro. Você faz em qualquer agência de viagem, mas eu vou deixar aqui embaixo do vídeo depois todos os links que vocês precisam, passo a passo do que eu tô falando aqui. Precisa desse seguro porque qualquer coisa que aconteça com você dentro da escola, ou se você ficar doente, precisar de um médico, te auxilia, porque você não pode ficar dependente do sistema público de medicina francesa, visto que você não é um francês. Agora vamos para a parte chata. Pagar. A escola custa 28 mil euros. Eu sei, é caro. Mas é uma das melhores escolas do mundo em confeitaria. Pelo menos até o momento que eu estou lá, está valendo cada centavo do que eu paguei. O que consiste esses 28 mil euros que você pagou? No curso do Masterclass, que são 3,5 meses de curso de confeitaria e cozinha, mais 10 estágios, que na verdade o que eles chamam de estágio são 10 mini cursos, 10 cursos de uma semana, 4 dias, que você escolhe a parte. Essa daqui é a lista gigante dos estágios, e você depois tem que escolher 10 que você vai fazer. Dentre todos esses que tem aqui, deve ter mais de 30. Eu ainda não consegui escolher 10, eu tô nos 22, mais ou menos. Mas eu vou explicar isso mais pra frente pra vocês. Bom, daí que tem um pulo do gato no pagamento. Se você tiver uma empresa e você se candidatar na escola como uma empresa, você tem um desconto de 18% no valor. Esse desconto se refere ao imposto que você vai deixar de pagar pro governo francês. Eu usei esse pulo do gato, então meu curso saiu mais ou menos 22, 23 mil euros. Isso se você tiver empresa no Brasil, ou se a empresa que você trabalha puder pagar por ela o curso pra você, vale realmente a pena, porque fica muito mais barato. Afinal de contas, qualquer 6 mil euros pra gente são 18 mil reais aproximadamente. Outro ponto do pagamento é o parcelamento. Eu consegui parcelar em até 5 vezes, porque eles me disseram que eu tinha que pagar tudo antes de começar o curso. O que não é bem verdade, porque eu sei que tem gente lá na escola que ainda não terminou de pagar todo o curso. Então eu não sei exatamente o que eles dizem pra uns e dizem pra outros. Eu, sinceramente, se eu fosse vocês, eu pagaria tudo antes de começar. Porque daí, depois, se vocês quiserem fazer mais cursos,
lá dentro, como vocês vão ter que pagar a parte, pelo menos é um dinheiro que você já até esqueceu que você pagou, porque você vai ter que pagar mais depois para os outros cursos. Acho meio difícil esquecer que pagou 28 mil euros. Enfim. Eu não esqueci. Bom, agora eu vou falar de um ponto crítico da Lenotre, que é acomodação. Acomodação ali na Lenotre, em Plaisy, que é a cidade onde fica a Lenotre, é realmente muito complicado. Vou te dar 3 opções de onde você pode morar. Você pode morar em Paris, é a primeira opção. Se você morar em Paris, você vai gastar mais ou menos num estúdio pequeno, bem pequeno, entre 800 e 1.500 euros, dependendo do bairro onde você mora, da localização, o que, que tem em volta, do que tem dentro do apartamento, enfim. São várias coisas que mudam esse preço de quanto você vai pagar. A partir de 1.500, o céu é o limite. Ah, você pode pagar até 5 mil, 7 mil euros, dependendo do lugar onde você vai morar e do tamanho do apartamento que você vai pegar. Aí é uma coisa que depende somente de você e do quanto você tem disponível para pagar. Agora, um problema que eu acho realmente grande em morar em Paris é que você tem que pegar um metrô, um trem e um ônibus para chegar até a escola. Todo esse trajeto vai demorar mais ou menos entre 1h10 e 2h, dependendo de onde que você vai morar. Então, se a aula começa às 8 da manhã, talvez você tenha que sair de casa às 6 para chegar na aula. Se você comprar um passe Navigo para morar em Paris, se você habitasse só em Paris, você gastaria 60 euros por mês. Como o Plaisir tá na zona 5, você vai gastar mais ou menos 120 euros por mês para vir para Plaisir e voltar para Paris todo dia. Mas pensem que é mais ou menos 3 horas gastas por dia dentro de algum transporte público, porque você vai voltar também 1h30 até chegar em Paris. Existem muitos franceses estudando na escola, mas eles vêm de carro. Como você vem no contrafluxo, você gasta mais ou menos 40 minutos, 30 minutos para chegar na escola, o que é relativamente rápido. Outra coisa que eu acho interessante vocês saberem é onde vocês podem conseguir os apartamentos em Paris. Tem um site bem legal que chama Paris Attitude, tem um outro que é o Airbnb, tem as imobiliárias por Paris e algumas pessoas conseguem apartamentos com os próprios amigos. Amigos que moram aqui, que vão viajar e que sublocam. Amigos que moram em apartamentos de 2, 3 quartos e que sublocam outros quartos. Então isso vai depender de cada um, mas eu vou deixar também no site os links dos sites que dão para alugar esses apartamentos. Opção 2 de acomodação se você vai estudar lá na outra. Existe um hotel que é grudado com a escola, que basicamente se você tivesse um tobogã do hotel para a escola, você poderia cair direto no café da manhã. Mas não tem esse tobogã e você pode ir andando, dá 5 minutos até a escola, menos do que isso, 3, 2, 1. É tipo realmente grudado na escola, que é o Fórmula 1. Ou Fórmula 1, se você preferir. Ele é um hotel pequeno e tem 2 tipos de habitação dentro desse hotel aqui em Plaisir. O estúdio, que é um quarto, eu acho que mais ou menos de 17 metros quadrados, que tem uma cozinha bem pequenininha, um banheiro, uma cama e uma outra caminha em cima. E a opção do quarto, que é um quarto, acho que de uns 10 metros quadrados, que não tem a cozinha, não tem banheiro. E você daí tem que tomar banho num banheiro coletivo. Bom é que você tá do lado da escola, você pode acordar, sei lá, 7h45, colocar sua roupa e cair na escola diretamente. E o ruim é que você não tem uma cozinha boa pra você cozinhar e treinar as coisas que você tem que fazer da escola. Mas eu tenho uma amiga taiwanesa que cozinha várias coisas dentro desse minúsculo apartamento. Mas ela é taiwanesa, eu sou um pouco espaçosa, eu não consigo muito bem cozinhar dentro de uma cozinha que tem uma boca de fogão e não tem forno e não tem nada, enfim, não tem geladeira. Eu acho que eu simplesmente morreria de calor. Enfim, se você for uma pessoa prática, ou se você for um homem, talvez você consiga ficar dentro do Fórmula 1. Ah, o Fórmula 1 custa, eu acho que é entre 560 euros o quarto pequeno e 800 euros o estúdio por mês, e você basicamente não gasta com transporte público, porque você só vai gastar com transporte quando você for pra Paris, no final de semana, alguma coisa assim. A única coisa ruim de você morar no Fórmula 1 é que você fica isolado de Paris, porque realmente é 1h30 pra você chegar lá. Se você quiser ir jantar, alguma coisa assim, você vai demorar um pouco e pra voltar é ruim também. Mas tem muita gente na escola que tem carro e que acaba pegando o pessoal que mora no Fórmula 1 pra ir fazer alguma coisa. Então você pode ficar amigo das pessoas e as pessoas podem te pegar. Opção 3 de acomodação. Você pode morar em qualquer uma das cidades perto de Plaisir
ou em Plaisir. Eu, por exemplo, moro em Chavenay, que eu já falei pra vocês no outro vlog, e existem muitas outras cidadezinhas próximas de Plaisir. Só que é um pouquinho mais difícil conseguir uma casa ou um apartamento pra morar nessas cidades, porque talvez os franceses peçam um fiador francês e não um depósito como normalmente eles pedem em Paris. Mas você pode conseguir, vai depender de você, da sua insistência e da imobiliária que você vai. O único problema de você morar numa dessas cidadezinhas pequenas é que elas não têm muito transporte público. Por exemplo, aqui em Chavenay eu tenho só 4 ônibus por dia. Então, se eu quero sair daqui, ou eu tenho que pegar um desses 4 ônibus, ou eu posso pegar carona com alguém. Mas é bom você considerar cada um desses 3 lugares o que vai ser melhor pra você em relação à acomodação, dinheiro e transporte. Teve muita gente perguntando pra mim sobre o custo de vida na França. Cada um vai ter o seu custo de vida. O que eu sei é que a cotação do euro hoje é 2,6 em relação ao real. É isso? Então, basicamente, a sua acomodação vai ser entre 800 euros e 2 mil euros, dependendo de onde você vai ficar. Se você morar em Paris, o seu passe na Vigo vai ser mais ou menos de 120 euros. Se você resolver comer alguma coisa em Paris, um plat du jour, é mais ou menos 10 euros. Se você pegar uma formule, que é boa entrada com prato ou prato com a sobremesa, é mais ou menos uns 14 euros. Em restaurantes baratos. Você pode comprar uma comida, por exemplo, congelada no Picard, que um prato mais ou menos vai ser aí uns 5 euros. Você pode fazer suas compras no Auchan, que é um supermercado muito grande, que você pode fazer uma compra semanal de uns 50 euros. Você pode ir no mercado de Versailles, os produtos vão estar todos frescos e também você vai gastar mais ou menos entre 40 e 50 euros. Se você for adepta a orgânicos, daí é um pouquinho mais caro. Tem um supermercado que eu ia em Paris, agora eu não vou mais porque ficou muito longe, que eu gastava mais ou menos uns 150 euros em orgânicos. O bom é que na escola você tem o café da manhã, o lanche da manhã, o almoço e o lanche da tarde. Então, praticamente, nos dias de semana, eu só tenho que jantar. O que é ótimo, porque economiza muito isso. Agora, se você é uma pessoa baladeira, se você gosta de comprar roupa, se você gosta de restaurantes caros, padarias caras, confeitarias, daí, meu amigo, desculpa, mas o céu é o limite, porque você pode gastar milhões aqui nesse lugar. Daí também você não está preocupado com o seu custo de vida. Mas eu tenho que dar uma base do que seria um custo de vida mínimo aqui na França. Outra coisa também, se você for uma freak que nem eu e quiser fazer todas as receitas da Lenôtre, você vai gastar também um pouco em ingredientes para fazer essas coisas em casa. Se você quiser repetir as receitas em casa e treinar, você tem que colocar esse dinheiro também no custo do seu orçamento. E daí você vai gastar mais ou menos de uns 50 a 100 euros por semana, dependendo das coisas que você vai fazer. Outra dica para as mulheres é o seguinte: se vocês querem fazer depilação, cabelo, sobrancelha, comprar os cremes, fazer a unha, pé e mão, aqui é um pouco caro. Então, se o seu orçamento tá um pouco apertado, é bom você aprender a fazer essas coisas por você mesma. Porque aqui na França é muito caro fazer essas coisas.